Olá pessoal, quero trabalhar com vocês dentro do assunto de tensão superficial, um fenômeno bem interessante chamado ascensão capilar. Então, a ascensão capilar, relacionado também ao que a gente chama de capilaridade, ele tem relação com a subida de um líquido dentro de um tubo bastante fino, certo? Então, para a gente entender do que se trata, vamos olhar essa figura. Vocês podem observar que tem um tubo maior com um reservatório. Ele é um reservatório de água, água tingida com corante nesse caso, né? Mas é um tubo com água. E esse tubo, ele está interligado com outros tubinhos menores, certo? O reservatório está ligado a tubos cada vez mais finos à direita. E se vocês olharem como é que é o comportamento da água nesses tubos mais finos, vocês vão ver que a água não fica no mesmo nível. A água sobe um pouquinho a mais do que o nível no reservatório. E é interessante que quanto mais fino o tubo, mais alto a água vai subir. Então, essa subida da água é o que a gente chama de ascensão, né? O verbo ascender, com SC, quer dizer subir. E capilar, né, a gente fala aqui em tubo capilar. O que é um tubo capilar? Um tubo capilar é um tubo muito fino, é um tubo que parece um fio de cabelo. Então, por isso esse nome, né? Ele tem um diâmetro interno, um raio interno muito pequeno. Então, quanto mais fino o tubo capilar, mais alto vai subir a água dentro dele, né? Mais alto, acima do nível do reservatório. Então, esse fenômeno da ascensão capilar, ele não aparece unicamente em tubos, ele também pode aparecer em materiais porosos. Aqui vocês estão vendo um tijolo de um material poroso que ele foi colocado em cima, né, de uma quantidade de água que estava no solo, então no chão. Então aqui, depois de 0,5 minutos, a água subiu um tanto no material poroso. O fato de ser poroso, poros muito pequenos, vai gerar um comportamento semelhante àquele do tubo capilar. Deixando passar mais tempo, né, 18 minutos, a água subiu, atingiu uma altura maior. E mais tempo ainda, chegou numa altura, talvez a altura máxima, né? Chegou até um momento que não sobe mais. Mas é isso aí. Estamos vendo a água subir por capilaridade dentro do material poroso. Vocês também podem observar o fenômeno da capilaridade, né, de uma maneira muito fácil no cotidiano, se vocês pegarem um pedaço de papel toalha e colocarem dentro de um copo com água. Então, vamos dizer que esse pedaço de papel toalha vocês podem pegar e transferir para dentro de um copinho com água. Essa água, se vocês botarem um corante na água, vocês vão ver mais nitidamente. Então, o que que vai acontecer? A água vai subindo pelos poros, né? Uma sequência de poros dentro do papel que vai gerar, então, aqui um comportamento semelhante àquilo que a gente viu nos tubos capilares, certo? Então, vai subir a uma certa altura, talvez chegando até ao topo do papel. Olha, certamente, se for uma folha de papel toalha normal, vai chegar no topo. Uma experiência que é bacana de fazer é transferir a água de um recipiente para o outro usando papel toalha. Então, se vocês colocarem dois copos lado a lado, pode ser exatamente no mesmo nível ou pode deixar um pouco desnivelado. E o que que vai acontecer quando você colocar o papel toalha dentro do copo, do primeiro copo, ou dos dois copos? Bom, a água vai começar a subir através do papel toalha, percorrendo os poros do material e vai acabar chegando lá do outro lado, onde vai começar a se acumular e vai começar a gotejar. Vai começar a
acumular água no segundo copo e vai transferir, vai deslocar a água até que o nível da água dos dois lados fique igual, certo? Então vocês podem jogar. Se vocês colocarem um copo um pouco mais alto do que o outro, vocês conseguem que a água passe, né, preferencialmente para um ou para outro copo. Então dá para fazer umas experiências legais nesse sentido. Tem, por exemplo, o vídeo do Manual do Mundo, cano d'água feito de papel. E então é bem fácil de fazer em casa, se vocês quiserem. Deem uma olhada lá. Gente, então, como é que, né, entrando em maior detalhe, né, como é que a gente pode entender essa subida ou essa ascensão capilar? Que parâmetros estão envolvidos aí? Por que que alguns tubos têm a água sobe mais alto neles, em outros não sobe tão alto? O que está havendo? Primeira coisa, se você estiver trabalhando com tubos bem finos, com tubos bastante finos, o que vai acontecer é que o menisco formado lá dentro, né, o menisco é aquela superfície curva dentro do tubo, essa superfície vai ter uma forma esférica, certo? Ela, no momento que ela tiver uma forma esférica, você pode imaginar que ela é, vamos dizer, um pedaço de uma esfera de um certo raio, um raio de curvatura dessa esfera. E é justamente, tu observa que no tubo mais fino, a superfície que consta ali dentro, a superfície que está ali dentro é como se fosse um pedacinho de uma esfera pequena, enquanto que no tubo mais largo é como se fosse um pedacinho de uma esfera grande, um pouco maior. Certo? Então, aquele que corresponde a uma esfera pequena tem um raio de curvatura pequeno. Ele te leva em um fenômeno de ascensão capilar, né, maior, certo? Então ele vai mais alto. Certo? Então, essa relação aí é um dado importante para a gente destrinchar, né, o porquê, o como acontece a ascensão capilar. Também é interessante ver que pode existir ascensão negativa, ou chamada, que é chamada descensão capilar, uma descida do líquido dentro do tubo. Então aqui é um tubo de vidro que foi colocado dentro do mercúrio. Então o mercúrio, né, o metal líquido, ele tem um certo nível fora do tubo, mas dentro do tubo percebe que está mais abaixo, certo? Então, dentro do tubo houve uma descida do mercúrio, do nível do mercúrio. Então, é uma descensão capilar. E ambos os fenômenos, né, para a gente entender o que acontece, uma das coisas que a gente vai precisar é considerar como é que a pressão dentro de um líquido tem relação com a profundidade em que você está considerando. Como assim? Gente, olha aqui esse mercúrio, por exemplo, né? A gente poderia ter aqui, ó, um ponto rente à superfície, um ponto um pouco mais abaixo, um ponto mais abaixo, um ponto bem mais abaixo aqui no fundo. A pressão é a mesma em todos esses pontos? Na verdade, não. Não é a mesma. Quanto maior a profundidade, quanto maior a profundidade, maior a pressão. E como é que você explica isso? Bom, aqui, vamos dizer, um ponto aqui no fundo, esse ponto que a gente marcou mais ao fundo aqui, ele está submetido a uma certa pressão que não é só a pressão atmosférica, é o peso do mercúrio que existe acima dele, que está pressionando também, certo? Então, em outras palavras, se você quiser comparar dois pontos em alturas diferentes dentro do líquido, em profundidades diferentes, vamos dizer que dois pontos que têm uma distância vertical
corresponde a uma altura H, então você tem uma diferença de pressão entre eles, que é dada, né, pela densidade do líquido vezes a aceleração da gravidade vezes a altura H, a distância vertical entre esses dois pontos, certo? Então, se eu poderia chamar o ponto, esse primeiro aqui de A e o segundo de B. Então, a diferença delta P, ou seja, a pressão em A menos a pressão em B, ou pressão em B menos a pressão em A, certo? A diferença entre as duas é a densidade do mercúrio vezes a aceleração da gravidade vezes a distância vertical entre eles. Então, esse é um dado importante de entender. Outra coisa, se dois pontos estiverem à mesma profundidade, por exemplo, eu vou marcar um ponto em vermelho aqui, um ponto C. Você percebe que o ponto C e o ponto A estão à mesma profundidade. Então, a distância vertical entre eles, né, ele tem a distância vertical é zero, certo? A diferença de altura, de profundidade entre eles é zero. Logo, eles têm a mesma pressão, né? A mesma pressão naquele ponto. Então, isso é um dado que a gente vai precisar para entender, né, o fenômeno da ascensão e da descensão capilar. Vamos olhar aqui, né, novamente, né, a água. E vamos imaginar alguns pontos aqui. Olha só, eu vou marcar um ponto A, um ponto B e um ponto C. Então vocês conseguem me dizer que pontos têm exatamente a mesma pressão? Pressão em A é igual a o quê? É igual à pressão em C, ou minto, pressão em B. Estão à mesma profundidade, estão dentro do mesmo líquido, então, né, mesma pressão, mesma profundidade, mesma pressão. Agora, quando você compara B com C, pressão em B é diferente da pressão com C em C, correto? Por que que é diferente? Porque eles estão a uma certa altura, uma distância vertical um do outro. Qual dos dois tem a maior pressão? Pressão de B é a maior, porque está mais no fundo. Então eu posso dizer, né, que pressão de B ela é maior do que a pressão de C. Comparando B e C, você tem ali como calcular novamente, né, a diferença de pressão, densidade vezes aceleração da gravidade vezes a altura H, que é a distância vertical entre eles. Certinho? Então tá. Gente, olha só. Para a gente entender o fenômeno da ascensão capilar, a gente vai aplicar um conceito que a gente aprendeu anteriormente, que é a pressão de Laplace. Vocês observaram que dentro do menisco, dentro do tubo tem um menisco que é uma superfície esférica. Nesse caso aqui, nós estamos falando, né, água em capilar de vidro. De vidro. Certo? Então, o fato de ser de vidro, água no vidro, vai nos dar um ângulo de contato de zero, e, em outras palavras, você vai ter um menisco que é exatamente a metade de uma esfera, certo? A metade de uma esfera dentro do tubo. E aí, como se trata de uma superfície curva, você vai ter uma diferença de pressão entre o ar e o líquido, certo? Dentro de uma distância ínfima, mas dentro da água e no ar. Então, vou chamar de A esse ponto aqui
e B, esse outro ponto aqui. Então, a diferença entre o lado, a face A e a face B da superfície vai ser dada justamente pela pressão de Laplace, a pressão de uma superfície curva, que é 2 vezes gama sobre o raio de curvatura dessa superfície, certo? Nesse caso, o raio da esfera é a mesma coisa que o raio do tubo capilar, certo? Então, nós temos aqui que a diferença entre A e B, a pressão em A e a pressão em B, é 2 gama sobre R, gama tensão superficial da água. Claro que é do lado A que a pressão é maior, certo? O lado côncavo. Então, seria a parte que está sendo sujeitada a uma pressão pela superfície curva. Mas, gente, se vocês forem olhar, a pressão em A é a pressão atmosférica, e a pressão atmosférica ela incide em qualquer ponto da atmosfera. E se eu pegar aqui um ponto rente ao líquido, vamos dizer um ponto C, logo abaixo da superfície do líquido, logo abaixo da superfície plana do líquido, o que nós encontramos? Bom, é claro que a pressão em C é a mesma pressão atmosférica, portanto é igual à pressão A, porque a superfície plana ela não exerce uma pressão de Laplace, não é? Não se trata de uma superfície curva, então também não está a uma profundidade. Esse ponto C ele está rente à superfície, então ele não está a uma profundidade. Então, pressão de C é igual à pressão de A. E por fim, eu quero assinalar um ponto D. Um ponto D. Percebe que o ponto D ele está na mesma altura que o ponto C. Portanto, D e C têm a mesma pressão. Então, eu posso dizer que a pressão dentro do ponto D é igual a C, que é a pressão de A. E aí vocês percebem que a distância entre B e D, certo? Eles estão dentro do mesmo líquido, a uma distância vertical H. Então, eu posso comparar a pressão em B e a pressão em D, a pressão em D menos B, delta P, que é igual a ρ g h. Fechou? E aí é que está. O interessante é que a pressão entre D e B é igual à diferença de pressão entre A e B, que é P gama. Então, isso aqui é igual àquele delta P que a gente acabou de calcular. Em outras palavras, nós podemos dizer que 2 gama dividido por R é igual a ρ vezes g vezes h, certo? Então, essa equação aqui, ela é a base para a gente chegar em um cálculo que vai nos dar a altura h em termos de gama, de ρ, de g e de r. Vocês podem isolar o h e vão encontrar h igual 2 gama sobre ρ g e R, certo? Então tá aí. A gente pode usar essa equação para calcular a altura que vai subir o nosso menisco dentro daquele tubo capilar. Exercício. Vamos fazer esse cálculo supondo água no capilar de vidro de diâmetro 0,2 milímetros. Caso tu não lembre, né, gama da água, a temperatura ambiente é 72 milinewtons por metro. E a densidade da água é 1 grama por centímetro cúbico. Ora, 1 grama por centímetro cúbico é a mesma coisa que 1.000 gramas por litro, ou ainda 1.000 quilogramas por metro cúbico. Então, a minha sugestão aqui, já que tu vai trabalhar com informações como G, R, gama,
Rho, certo? Várias grandezas aqui. O melhor é utilizar o sistema internacional. Vamos dar preferência ao sistema internacional. Então, 1.000 kg por metro cúbico é a densidade. Vamos lá fazer o cálculo? Pausa o vídeo aí e calcula a ascensão. Calculou? Tá bom, vamos conferir então o que que a gente encontra. Então, eu preciso escrever que H é 2 vezes o gama, 72 milinewtons, ou 0,072 newtons por metro, dividido pela densidade, primeiramente, 1.000 kg por metro cúbico. A seguir, G, 9,8 metros por segundo ao quadrado. E por último, multiplica pelo R. R é o raio. Nesse caso, é o raio daquela superfície esférica e também é o raio do tubo capilar. Então, é 0,1 milímetro, ou 0,1 vezes 10 na menos 3 metro. Lembra que 0,2 é o diâmetro, mas a gente precisa escrever o raio. Então, 0,1 vezes 10 na menos 3 metro. Vamos efetuar. Vamos ver o que que a gente encontra. 2 vezes 0,072 dividido por 1.000, dividido também pelo 9,8 e dividido por 0,1, 0,1 vezes 10 a menos 3. Então deu 0, arredondando, 0,15, certo? 0,1469, mas arredondando, 0,15 metros, ou ainda 15 centímetros, ou ainda, né, se quiser em milímetros, 150 milímetros. Fechou? Então tá aí. Esse é o valor de H, a ascensão capilar. Então a água vai subir 15 centímetros num tubo desse diâmetro, desse tamanho. Continuando. A gente tem um assunto que é a questão do ângulo de contato e a ascensão capilar. Como assim? Pois é, no exemplo anterior, a gente usou água em vidro e na água no vidro tem um ângulo de contato igual a zero. A água molha o vidro com um molhamento perfeito. Então, ângulo de contato θ é igual a zero. Mas pode ter situações em que o ângulo de contato não é zero, certo? O ângulo de contato pode ser diferente de zero. E aí, o que que vai acontecer? Um exemplo, né, que é curioso assim, é o que acontece se tu usar um tubo capilar feito de prata. A prata, curiosamente, né, ela vai fazer a água dentro da prata vai fazer um ângulo de contato de 90 graus. Tu consegue imaginar qual vai ser a ascensão capilar dentro de um tubo de prata? Pois é. Vocês percebem que a água, a superfície da água vai ficar a 90 graus com as paredes do tubo, certo? 90 graus nada mais é do que um ângulo reto. Percebe que nós não temos aqui, não temos uma superfície curva. A superfície, ela vai ser uma superfície plana. E se a superfície é plana, o que que acontece? Não tem aquela pressão de Laplace. Lembra a pressão de Laplace P gama? Ela vai ser igual a zero, porque nós estamos falando de uma superfície plana. Ou um raio de curvatura infinito, certo? É como se fosse uma superfície de uma esfera de raio infinito. Então, se não tem pressão de Laplace, não tem subida. Então, a água não sobe. A água fica exatamente no mesmo nível que a água do reservatório, certo? Então, a água não sobe e nem desce dentro de um tubo de prata.
Então, esse é o que aconteceu com um θ igual a 90 graus. É claro que, se em vez de formar um ângulo reto, formar um ângulo agudo, ainda vai ter ascensão capilar. Vai subir um pouco, porém não vai subir muito. Não vai subir tanto como se o θ fosse zero. E se o ângulo for obtuso, vai ter a descensão capilar, a descida do líquido. E a gente vai entender, né, como chegar no cálculo que fornece os valores. A gente tem que entender que se o ângulo de contato for diferente de zero, você tem dois raios diferentes para considerar. Em cinza aqui, eu estou marcando o raio interno do tubo, certo? O tubo é cilíndrico e o cilindro tem um certo raio. Então, R minúsculo, o menor dos dois números, né, no caso, é o raio dentro do tubo capilar. Mas em verde, eu estou colocando o raio daquela superfície da esfera hipotética que define o meu menisco, certo? Então, o meu menisco, ele está definido aqui, ó, uma superfície esférica, e poderia ser imaginado uma esfera inteira, certo? Uma superfície esférica, então, que está definida aí, né, a partir do meu menisco. E o raio dessa esfera hipotética é o R maiúsculo. E aqui o dado interessante, né, de a gente observar é que esse ângulo θ, o ângulo de contato que aparece ali, ele tá aparecendo aqui nessa tangente vermelha aqui, tangente à superfície da esfera. E esse valor θ, percebe que esse ângulo em vermelho, somado com esse outro que eu vou marcar em azul, ele fecha 90 graus, correto? Esse vermelho, θ mais o azul, fecha 90 graus. Agora, também fecha 90 graus se você olhar ele por aqui, ó. Por aqui, certo? Então você vai fechar 90 graus, se você quiser, pegando esse ângulo aqui, esse segundo ângulo vermelho mais o azul. Então isso aqui também é 90 graus. Então, portanto, você pode perceber que se o θ mais o ângulo azul é 90, esse segundo ângulo em vermelho mais o azul também é 90, então o ângulo em vermelho é o mesmo nos dois pedaços do meu desenho. Em outras palavras, desenhando aqui a parte, o θ, ele aparece entre a linha verde e a linha cinza. E aí fica nítido, né, que é uma relação trigonométrica simples. O R verde representa a hipotenusa de um triângulo e o R pequeno, em cinza, representa um dos catetos. E se você quiser escrever, R minúsculo é dado pelo R grande vezes o cosseno de θ. Então, está aí a relação trigonométrica. R pequeno é o cateto adjacente ao ângulo. E aí vai ficar fácil, né, gente? Por que que vai ficar fácil? Porque minha pressão de Laplace P gama, ela vai ser 2 gama dividido pelo raio de curvatura da esfera hipotética. É o R verde, certo? Que vai ser nada mais, nada menos do que... O que que eu posso fazer se eu quiser isolar o R verde? Eu posso colocar como o R pequeno sobre cosseno de θ, certo? Você pode dizer que R é igual ao R pequeno sobre cosseno θ. Então é isso que eu vou fazer. R sobre cosseno θ. E reorganizando essa fração, você vai ter P gama é igual a 2 gama vezes cosseno θ dividido pelo R minúsculo, o raio do tubo. Além disso, o que mais você tem? Você tem, né, aquele nosso delta P devido à altura h, que a gente tem que igualar. Então, o delta P é ρ g h. Então, com isso, a gente consegue desenvolver. Vamos lá. 2 gama cosseno θ sobre R
é igual a ρ vezes g vezes h. Isola o h. O que que você encontra? A altura h é 2 gama cosseno θ dividido por ρ, g e r. Então, está aqui. Então, essa equação vai te dar a altura da ascensão capilar quando o ângulo de contato é um valor arbitrário θ, certo? E vocês podem perceber, né, que lembra no caso do capilar de prata que a gente viu aqui em cima? Lembra o que é o cosseno de θ quando θ é igual a 90 graus? Cosseno de 90 graus é zero, correto? É zero. Então, o que que acontece? Nossa forma, se o cosseno for zero, dá uma altura h, uma ascensão igual a zero. Continuando, então, vamos fazer outro exemplo. Bom, a equação que a gente acabou de deduzir, ela tem um nome, né? A equação de Juran, acredito que pronuncia assim. E eu quero trabalhar com vocês um exemplo como aquele do mercúrio num tubo de vidro, certo? Então, quando o mercúrio é colocado num capilar de vidro, vamos supor que seja um capilar de raio igual a 0,2 milímetros e, bom, os dados são esses aqui. O ângulo de contato que o mercúrio forma com o vidro é de 140 graus. Temos essa densidade e essa tensão superficial que estão dadas aí. Então, eu pergunto para vocês, 140 graus é um ângulo agudo ou um ângulo obtuso? Vocês percebem que é maior que 90 graus, é um ângulo obtuso. Certo? É um ângulo que vocês podem perceber aqui, o ângulo de contato, ele é maior do que 90 graus. E o que isso vai acarretar? Gente, calcula aí o cosseno desse ângulo θ. Só calcula esse ângulo aí. O cosseno desse ângulo aí. O que vocês encontram? Cosseno de 140 menos 0,766. Menos 0,766. Estão vendo o sinal negativo? Pois é. O que que vai acontecer quando a gente colocar na equação de Juran? Quando a gente fizer o cálculo da ascensão capilar? Vocês vão encontrar um valor negativo, correto? Que vai ser 2 vezes gama vezes o cosseno de θ dividido por ρ gr. Então, todos os valores, todos os demais valores positivos e só o cosseno é um negativo. Então, h vai dar um resultado negativo. Faz sentido? Então, quem sabe, pausa o vídeo e efetua. Vamos ver qual vai ser a ascensão capilar nesse caso, ou melhor, descensão capilar. Pausou? Fez? Bom, vamos lá então conferir. H é igual a 2 gama. Gama vale 0,480 newton por metro, correto? Vezes menos 0,766 dividido por densidade 13.600 quilogramas por metro cúbico, vezes 9,8 metro por segundo ao quadrado, vezes o raio de 0,2 milímetros. Então, é 0,2 vezes 10 na menos 3 metros. Então, esse é o cálculo a ser efetuado. Então, usei unidades do Sistema Internacional em tudo. Obviamente, vou ganhar o meu resultado final em metros. Vamos lá. H é igual 2 vezes 0,480 vezes menos 0,766. Tudo isso dividido, então, primeiramente por 13.600 e também 9,8 e também dividido por 0,2 vezes 10 na menos 3.
Então, menos 0,27558. Arredondando, menos 0,2, ops, 0,028. Vou deixar assim, 0,028 metros. Ou ainda menos 0, ou ainda menos 2,8 centímetros, ou ainda menos 28 milímetros. Então tá aí. É uma altura negativa. Isso quer dizer que o nosso menisco de mercúrio, ele vai estar situado para baixo da superfície do reservatório, certo? Na superfície do líquido, a superfície plana do líquido. Então teve uma descida de 2,8 centímetros. Então tá aí. A gente tem um método para calcular a subida ou a descida em tubos capilares, utilizando pressão de Laplace e a ferramenta também da pressão gerada por uma coluna líquida, certo? De uma altura H. Então é isso. Pessoal, se tiver alguma pergunta aí, por favor, entre em contato. Vamos tentar resolver as dúvidas que surgirem. Um abraço.